Ó, oh, se eu tiver dúvida, eu fiz assim na semana passada, se eu tiver dúvida em relação a quem perguntou, eu olho para você e você confirma o nome. Porque às vezes eu passo batida aí, o cara fala rápido. Encosta nas equipes que estão brigando pela vaga classificação na Taça Guanabara. Eu queria saber a importância desse resultado, projetando a tabela, um resultado que foi construído nos acréscimos do segundo tempo, com os gols da virada marcados pelo Enio e também pelo Marco Antônio. Boa noite, Thiago. O resultado foi fundamental para nós, até pelo que você citou, né? Nossa condição de tabela antes do jogo, a gente precisava muito vencer. Colocar os 3 pontos, subir na tabela de classificação, aproximar do G4. Nosso objetivo é estar ali entre os 4 primeiros colocados da competição. E a gente jogou hoje em busca desse objetivo. E vencer não só nos dá confiança para a sequência da competição, mas também nos deixa numa melhor condição de tabela. Então, eu acho que o resultado foi muito importante. A forma como o resultado foi construído foi melhor ainda, né? Porque foi um jogo de superação, onde a gente acreditou até o final e conseguiu a virada praticamente nos acréscimos no final do jogo. Isso dá aos jogadores confiança, dá à comissão técnica e à diretoria a certeza de que os jogadores deixaram o seu melhor dentro do campo e, com todas as dificuldades, a gente consegue um resultado positivo muito importante para a sequência da competição. Boa noite, Chamusca, canal Fabiano Bandeira. No primeiro tempo, o Botafogo fez algumas inversões longas para pegar a defesa do Nova Iguaçu desguarnecida. E pelo lado direito, dava a impressão que o Varley estava perdendo um pouquinho o tempo da jogada, talvez pelo não posicionamento do Babi dentro da área. Na segunda etapa saiu o gol com exploração de fundo, a bola do Marcelo para o Navarro e o passe para o Marco Antônio. E o Babi também não estava ali na posição do 9, ele que na segunda etapa praticamente fez a função do meia central. O Babi mais longe da área é uma orientação? É questão ainda do time estar se entrosando ou é algo a ser corrigido? Bom, boa noite, Fabiano. Na verdade, o posicionamento do Babi em alguns momentos não é nada trabalhado, nem nada que a gente tivesse colocado como mecânica de jogo para a equipe. Na verdade, a mecânica que foi estabelecida hoje era a gente tentar, através do jogo de amplitude, né, um jogo com o Varley um pouco mais aberto, explorar o corredor do lado esquerdo da defesa deles, que a gente viu que eles têm uma certa dificuldade ali, e Varley até conseguiu algumas vezes bem. O que acontece, na verdade, é que em alguns momentos, quando a equipe está naquela zona de construção ainda, sai uma bola longa pro Varley e o Babi não tem tempo de se posicionar dentro da área, até porque às vezes é uma jogada de transição, uma jogada de velocidade, que algumas vezes aconteceu no primeiro tempo. Função do Babi dentro do jogo é, ele é um 9 que vai jogar o tempo todo dentro da área. O melhor movimento do Babi é a jogada de bola aérea e a finalização, a última bola. Então a gente tem trabalhado, hoje a gente trabalhou com o Felipe Ferreira, no último jogo a gente trabalhou um pouquinho com o Marcinho por dentro e trabalhou com o Rickson e o Varley. Hoje a gente já trabalhou com Marcinho pelo lado esquerdo, Felipe Ferreira centralizado, mais próximo do Babi e Varley dando um pouco mais de amplitude. Então é uma reconstrução, uma construção de uma mecânica nova de jogar, que os jogadores estão se conhecendo durante os jogos. Então é natural que em um momento ou outro a gente, em algum aspecto ou em alguma fase do jogo, tenha alguma dificuldade, mas isso a gente vai corrigindo jogo a jogo. Tenho a certeza que nos próximos jogos a gente já terá o Babi um pouco mais participativo. E mesmo assim, a gente ainda conseguiu criar algumas possibilidades boas. E até no final do jogo o Babi teve o lance do terceiro gol ali no pé, dentro da área praticamente. Então é uma questão de encaixe mesmo. Daqui a pouco a gente vai estar equacionando esse tipo de situação. Boa noite, Chamusca, Daniel Browne do canal Browne Fogo. Minha pergunta se refere aos jogadores que saíram do banco de reservas e conseguiram modificar a partida, mesmo que não tenha sido o melhor desempenho. O resultado ele foi eficaz graças a essas mudanças. Cezinho entrou muito bem no jogo,
Enio participando dos dois gols e marcando o gol de empate, Navarro dando assistência, Marco Antônio decidindo a partida. Além do Nascimento, acabou nem entrando, e a outra peça que pode ser utilizada. Até que ponto essa partida não só dá confiança total para o grupo, mas para esses jogadores mostrarem, né, que podem conquistar as suas vagas de titular ao longo da temporada. Obrigado. Obrigado. Boa noite, Daniel. O que acontece? É muito importante quando você consegue consolidar um resultado e os jogadores que entram no segundo tempo do jogo, como aconteceu hoje, são determinantes. Trabalham e praticamente decidem o jogo. Isso dá um leque muito grande na hora da gente formar a equipe. Jogadores que entram ganham confiança, ganham oportunidade. Eu acho que um trabalho, quando você monta um elenco, é justamente esse. É você ter jogadores com qualidade. Para quando o jogo está difícil, como estava o jogo para nós, num campo complicado de jogar, onde a bola fica viva, a gente tem pouca capacidade de construção, erramos muito no último passe, o campo dificulta muito, erramos em algumas transições que a gente podia ter aproveitado melhor. Mas os jogadores que entram, eles entram justamente para mudar o cenário do jogo. E você ter jogadores de qualidade, jogadores que atacam bem a última linha, têm velocidade, têm poder de área, fizeram toda a diferença. Por isso que nós, inclusive, nas últimas substituições, optamos em soltar mais a equipe, fazer dois atacantes de área, fazer o Marco Antônio e o Enio um pouco mais pelo corredor do lado esquerdo e fixar o Ronald aberto do lado direito, montar uma saída de três, né? Cezinha entrou para fazer uma função como se fosse um segundo volante de construção, frisa um pouco mais fixo, e a gente montou a saída de três com Jonathan, o Gilvan e o Marcelo Benevenuto. Eu acho que surtiu bem, não só pela gente ter conseguido as oportunidades que resultaram na definição do resultado do jogo, mas pela a própria consistência que o time ganhou na parte ofensiva do jogo. Então, a gente ganha essas possibilidades, os jogadores que entraram ganham confiança também. Eu acho que é bom para todo mundo, para todo o grupo. Boa noite, Chamusca, aqui é o Sidão Marinho da Rádio Transamérica. Queria te perguntar sobre a importância dessa virada do Botafogo em 5 minutos, os últimos 5 minutos do jogo, para a temporada inteira, porque mostra que o time não pode desacreditar, não pode desistir durante as partidas e sempre buscar o resultado. Qual a importância, olhando por esse lado, desta virada hoje do Botafogo, desse resultado somado aqui no estádio Elcy Rezende? Boa noite, Sidão. O resultado foi muito importante, a forma como foi construído o resultado deixou todos nós assim muito satisfeitos pela postura dos jogadores. Nós começamos com uma atitude diferente do jogo do Flamengo, uma atitude diferente nesse jogo, pressionando mais o adversário, com mais intensidade. Já conseguimos construir algumas jogadas interessantes no primeiro tempo, mas depois que nós sofremos o gol, foi um baque emocional importante para aquele momento do jogo. E os jogadores terem entrado, terem atuado bem, sendo decisivos nas participações, principalmente na hora de colocar a última bola ou a finalização, ou o último passe, isso nos dá uma condição de, nos próximos jogos, a gente ter um leque maior de opções. A postura da equipe, ela é fundamental. O jogo, ele é muito emocional. Então, quando você consegue, do jeito que a gente conseguiu virar o jogo aí, faltando 5 minutos para acabar o jogo, e na situação de contexto de tabela, onde a gente precisava muito do resultado, isso com certeza vai nos dar confiança para a sequência da competição. E é muito importante a gente acreditar sempre, nunca desistir. Foi isso que eu conversei com os jogadores. Aqui é Botafogo. O Botafogo é um clube que está acostumado a decidir jogos no final, a conseguir conquistas no final do jogo, através do espírito, através da atitude e principalmente o não desistir, acreditar até a hora que o árbitro apitar. Foi isso que aconteceu no jogo de hoje. Boa noite, Chamusca, aqui é o Sidão Marinho da Cícero Melo, repórter da ESPN Brasil. Boa noite, Chamusca, parabéns aí pela vitória. Queria que você falasse da estreia do Marco Antônio. Ele fez o gol da vitória aí já nos acréscimos. Qual a importância que esse jogador vai ter ao longo do seu trabalho, pela característica que ele tem, que você já conhecia? Um abraço. Boa noite, Cícero. O Marco Antônio, jogador que está sendo contratado, já conheço o Marco Antônio desde a época que ele jogava na Esportiva Paraense, que ele jogava na base ainda.
e é um jogador que tem uma qualificação e algumas virtudes muito interessantes. É, consegue fazer as três funções da frente ali, joga por dentro. Hoje, por exemplo, ele entrou um pouquinho por dentro, depois foi um pouco para o corredor pelo lado esquerdo, é, conseguiu movimentar ali pelo lado direito também. Então é um jogador que, por ele ter esse dinamismo, né, de poder jogar em várias posições e ser um jogador extremamente qualificado, esse último toque onde ele finalizou com êxito num campo com uma condição muito precária, e ele finalizou de primeira, fez uma jogada de muita qualidade, demonstra o potencial de Marco Antônio. Eu estou muito feliz em ter conseguido trazer Marco Antônio para o Botafogo. Tenho certeza que, pela qualidade desse jogador, ele vai nos ajudar muito, e já mostrou o seu cartão de visita hoje na estreia. É um jogo muito difícil, onde ele entrou e ajudou muito, agregou muito, principalmente no final do jogo. Boa noite, Chamusca, Taiwan do GE. Queria te ouvir um pouco mais também sobre o Enio, além do Marco Antônio, outro jogador que entrou muito bem também na partida de hoje, fez um gol, participou da jogada do segundo gol. Além da análise do jogo de hoje, eu queria te ouvir também o que você tem sentido desse jogador nos treinamentos, qual é a avaliação. É um atleta que veio da base e que desperta muita curiosidade na torcida. O Enio é um extrema de velocidade, tem uma capacidade de enfrentamento muito interessante de um contra um no último terço do campo, e a gente tem trabalhado alguns aspectos que o Enio ainda precisa melhorar, algumas tomadas de decisões ali no último terço, e dar mais consistência física e fisiológica para o Enio conseguir fazer a mecânica de corredor, que tá atacando um pouco mais a última linha, e quando a gente na fase defensiva está trabalhando sem a bola, conseguir fazer os movimentos de fechar centro quando a bola está do lado contrário e conseguir acompanhar bem na extremidade do campo quando a bola está do seu lado. Então, por ser um jogador jovem, um jogador que precisa de algumas correções táticas, precisa evoluir no aspecto fisiológico, mas é um jogador que a gente vê algumas virtudes, principalmente de enfrentamento, muito rápido. Ele teve uma possibilidade antes de fazer o gol, né? Enfrentando o goleiro, pecou um pouquinho ali na hora de fazer a execução do movimento para tirar a bola do goleiro, mas o movimento que ele fez de diagonal foi um movimento muito interessante. Então isso mostra uma boa capacidade de ataque à última linha. É um jogador que vai nos ajudar, mas a gente vai fazer o atleta crescer de forma gradativa e com o máximo de tranquilidade possível, porque é um garoto que tem muito potencial para desenvolver.